Oi, gente, eu sou a Itadora. Que vocês nunca viram eu na internet? Porque eu nunca fiz um vídeo aqui no YouTube. Mas mesmo eu já fiz, assim, eu tirei todos daí. Porque ficaram bem ruins. Aí, hoje eu vou fazer slime. Primeira vez que eu faço slime aqui. E vamos começar agora? Vamos lá. Nós vamos pegar um pote. Pode ser qualquer um pote que vocês quiserem. Só precisa de 3 ingredientes, tá bom? Primeiro é espuma de barbear, entendeu? O segundo é cola. Cola é bom. É o mais que você tem que pôr aí, entendeu? E o terceiro é água borbulante. Mas muitos vídeos eles falam de outro jeito, entendeu, gente? Então, agora nós vamos começar a fazer. A primeira coisa que nós temos que pôr dentro desse potinho aqui é espuma de barbear. Deixa eu pôr aqui. Não sai. Sai, bicho. Segundo, cola. A cola que você tem que pôr mais, entendeu? E o terceiro é água borbulante, porque ela é boa pra fazer e ela enche um pouquinho. É a coisa que faz melhor ficar aqui, entendeu? Tira aqui, tampinha, fechar aqui um pouquinho. Agora nós vamos misturar. Gente, tá ficando bom. Sério, olha aqui. Eu faço pra pronto. Nossa, tá, o cheiro é bom até. Sério. Não é mesmo. Isabela, isso aqui é muito bom. Pronto, tá pronto. Tá pronto, aqui, ó. Tá pronto. Acho que tá um pouco mais aqui. Gente, agora tá pronto. É onde eu acabo o vídeo. Nossa, tá lindo esse slime meio. Vou mexer mais. Gente, eu só vou dar uma dica. Mistura muito mesmo, entendeu? Mistura muito, que vai ficar bem bom. Outra dica. Água borbulante, você tem que pôr umas 10 gotas ou mais, entendeu? 11, 12 ou 20. Pode pôr o que você quiser. Mais de 10. 10 ou mais de 10, entendeu? Tchau.